deixa um like, se inscreve no canal. Aqui você vai ver 3 vídeos por dia, não vai perder, hein? Bem, o XD nos surpreendeu, né, com esse vídeo. Eu deixo minha reclamação aqui ainda, hein? Estou aguardando o 5º episódio do reality show. Sai a cada 15 dias. Já se passaram... Sobe um, vai dois. 21 e nada, hein? Mas tudo bem, tudo bem. Pelo menos estamos sendo agraciados pelo que se espera de todo grupo de música, né? Com música! E soltaram esse vídeo. Eu pude tomar alguns spoilers assim, passando com o dedo, que nem eu estou passando agora. E os efeitos especiais parecem estar bem diferentes, né? XD que prometeu um mini álbum em breve, em muito breve, e solta aqui provavelmente uma das músicas, né? Bem, vejamos como está. Conceito forte que a gente não se surpreende vendo o XD, né? Muitos efeitos especiais. Será que é a música inteira mesmo, 2 minutinhos? Pode ser uma excelente intro de álbum, né? Com a impressão de IA, tá ligado? Tipo, caralho, eu sinto que algumas coisas foram feitas com IA. Eu não tô insinuando nada com isso, né? Eu sei que isso divide a internet sobre ser algo positivo, algo negativo, e... Pô, eu só fiquei com essa impressão, só. Apenas. Essa forte impressão. Não sei se é verídica. Caralho, piscamos, acabou, né? Eu vou até ouvir mais uma vez. Olha o Evangelion ali atrás. Bem, bem XD, né? Bem, bem XD. O jeito que ela canta esse verso é muito bom, né? Os vocais do XD são muito bons. Eu acho que essa música mesmo puxa a gente pro rap, mas é muito bom, mano. Eu vivo dizendo isso. Os vocais do XD pra mim é o que dá, bota a cereja em cima do bolo. Forte. Tem o áudio da música inteira? No canal? Que nem vocês estão falando? Vídeos.
Eu não sei se tem. Deixa eu ver se tem no Spotify. XG. É, a música tem 3 minutos e 8. Eu vou ouvir, eu vou ouvir, eu vou ouvir. Vamos ouvir, vamos ouvir. Caralho, que maneiro, né? É muito XG, mas ao mesmo tempo é bem diferente das músicas que elas lançaram até aqui, né? Eu apostaria muito que o álbum introduziria essa música. Curioso, né? Porque no vídeo a gente vê quase que metade da música. Vamos lançar quando? Cara, não sei. No vídeo também eles não falaram quando. Outras linhas de rap, né? Ah, vem aqui. A Maia. Não sei, não estou reconhecendo as vozes. Não sei se está certo o que eu falei. Posso ter errado tudo. Cadê o VAR? Opa, Lucas, obrigado pelo sub, viu, meu querido? Tamo junto, velho, tamo juntasso. Obrigado pelo apoio. Errei? Mas fácil, erraram, mano, beleza? Boa música, não melhor, não pior do que as anteriores do grupo. Apenas diferente, bem diferente, hein? Haja remix de Left to Right, hein? Cadê? Quem que produziu? Cara, eu acho que foram as mesmas pessoas envolvidas nas músicas anteriores, mano. Deixa eu checar aqui. Genius. A gente coloca aqui XD. E aí torce pra aparecer. Não apareceu, né? Obviamente. Eu vou ter que olhar o nome da música. Girl. Não sei escrever. Girl. Aqui, ó. Cadê? A gente torce pra tá atualizado. Está atualizado, né? E a gente clica aqui nos produtores, né? E verifica. É, ó, fez um remix de Left to Right. Mas é isso aí, né? Não, pelo visto a rapaziada não trabalhou anteriormente com o XG. É isso. Ó, Tiptoes! Aqui, ó. Falei, reconheci! Reconheci, não era um devaneio! Está aqui! Perfeito? Mas é isso, né? Realmente, mano, se... Ai, falando agora, engenheiro de obra pronta é foda, né? Mas eu acho que a música mais parecida do XG com essa, embora seja totalmente diferente, seja Tiptoes mesmo. Esse canal é uma tentativa de fazer você conhecer o meu trabalho lá na Twitch. Então fica ligado que a gente se esforça muito pra que você chegue lá. Tamo junto!